I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching. Oi, oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim, estou começando mais um vídeo pra vocês, mais um vídeo aqui pro canal. Antes de começar o vídeo, não esquece, clica no gostei, já se inscreve aqui abaixo, se você acabou de chegar, seja muito bem-vindo. Instagram sempre deixa passando na tela, tá bom? E o link também deixa na descrição, então bora seguir por lá também. E, gente, bora pro primeiro dia de trabalho. Vocês estão animados, empolgados? Bora. É, tô aqui terminando de me arrumar, já calcei sapato, calcei minha botinha, vou tomar meu café agora. Marido já tomou café, agora é minha vez. E é isso, vou tomar um cafezinho com leite e acho que vou comer um biscoito. Vou arrumar um lanche pra eu levar também, porque 9 horas tem o horário do lanche, né? 9 a 10 horas tem o horário de um lanche. Aí vou fazer um cafezinho com leite e vou colocar na minha garrafinha térmica. Um copo mais ou menos, né? Que eu gosto de cafezinho com leite no lanche. Ainda mais que hoje o dia tá fechadinho, vocês viram? Sim, meio friozinho, bom pra dormir. Então eu vou fazer e vou colocar na minha garrafinha. E é isso, bora. Aquele cafezinho com leite que eu simplesmente amo. Gente, se não tiver pão, biscoito, nada pra eu comer, se tiver esse cafezinho com leite aqui, ó, pra mim, tá perfeito. Eu amo. Vocês estão servidos? Meu cafezinho com leite, chafezinho com leite. You smile, and I can't get over you. I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Gente, vou arrumar meu lanche nessa minha garrafinha aqui, térmica. Eu vou experimentar, levar hoje café com leite. Lavei minha xícara pra eu fazer a quantidade certinha da xícara. Aí eu vou experimentar levar café com leite. E como vai ficar, né, na garrafa, não vou tomar agora, sei lá como que vai ser, eu dei uma amornada no leite, só pra quebrar o gelo que ele tava na geladeira, né? Ficar bem quentinho e segurar mais tempo. Aí, ó, o equivalente a uma xícara. Acho que eu pus muito leite. Vai ficar com gosto mais de leite do que de café. E ó, ai, é difícil, vai ser virar isso aqui, né? Mas eu vou tentar fazer aqui na pia, ver se dá mais certo. Vou deixar o caneco aqui de baixo e cair dentro do caneco. Vamos ver se vai manter quentinho. Vou colocar só um pouquinho mais de café, que eu achei que ficou com mais gosto de... Vai ficar com um gosto mais de leite do que de café. Agora sim. E nosso café já é fraco de natureza. E a garrafinha não ficou cheia, porque é a quantidade da xícara mesmo. Tá mais ou menos por aqui assim, ó. E vou arrumar um biscoitinho e uma vasilhinha. Vou apertar ela pra vedar. E assim, ó. Opa. Do lado de fora não esquenta nada. E também não vaza, ó. Tá pingando é água, porque eu acabei de lavar. Eu vou deixar ela bem lacradinha pra gente poder ver se vai dar certo. E vocês lembram do biscoito de limão? Vou levar também biscoito de limão. Deixa eu ver a validade dele. Tá boa. Mas não é parâmetro, né? O outro também tava com validade boa e não tava bom. Vou colocar meu biscoitinho aqui. E é isso, o lanchinho de 9 horas. É bom, né, que de 9 horas até... Vamos dar uma fomezinha na gente, tá?
Esse biscoito é pequenininho, olha o tamanho dele. Não é igual aqueles biscoitos tradicional grandão. É como se ele fosse mesmo. E é isso, gente. Vou trabalhar, vou deixar vocês aqui. E daqui a pouco, na hora do almoço, eu volto pra gente arrumar um almoço, comer alguma coisinha. E bora. Depois eu conto pra vocês como foi o primeiro dia, né? Oi, gente. Voltei. Mais tarde, por aqui, marido passou no supermercado e comprou pra gente uma lasanha, ó. Detoxi. Vocês lembram os arrozinhos de ontem que eu fiz? Daí eu coloquei nos potinhos assim com tampa, ó, primeira água. Aí tô aqui finalizando, né? Que já tava na primeira água, que agora é só finalizar mesmo. Terminar de cozinhar. Daí marido colocou ali uma lasanha no micro-ondas pra gente comer. Comida mais fácil, mais prática, porque só tenho. Na verdade eu tenho 2 horas de almoço, né? Mas 2 horas passa bem rapidinho. Então a gente tá comendo as coisinhas assim mais práticas de fazer. E semana que vem a gente vai pensar melhor nas comidas. Ver se faz a marmitinha mais certinho pra ver como que vai ficar melhor pra gente. Mas é isso, já tô em casa. A parte da manhã concluída. Foi bem tranquilo. Não sei se eu falei pra vocês em outros vídeos. Eu tô trabalhando como monitor de... monitoria de alguma coisa, esqueci o nome agora, mas é basicamente acompanhar essas crianças que têm mais dificuldade na escola. A gente senta do lado e se a criança tiver alguma dificuldade, a gente ajuda. E aí eu peguei um menininho muito bonzinho, ele é autista, só que é um grau leve, então é só ajudar mesmo. Ele sabe fazer praticamente tudo. E é isso, já tô em casa, vou almoçar. Aí a Rafa chegando, ela já concluiu as tarefas que a gente tinha passado pra ela ontem, né? Que ela tinha que fazer durante a manhã. Que é levantar, arrumar a cama, cuidar da Mora, tomar banho. Ela tá ali terminando de se arrumar pra escola. E é isso. Agora vamos comer, nós com fome. E vamos que vamos. Gostei, gente. Gostei dos primeiros momentos, das primeiras horas. Tava com medo da adaptação, mas graças a Deus eu sinto tranquila. Ó, gente, nosso almocinho de milhões. O do marido tem abóbora, que ele vai comer abóbora com lasanha. E eu, mas a Rafa, vamos comer com arroz. Olha, chega de ser fumacinha. Que delícia. Bora almoçar? Boa noite, povo. Olha a hora que eu voltei. Mais tarde, já de pijama. Tô precisando lavar um pouquinho de loucinha que tem aqui, que ficou... Tá bagunça, já vou lavar. Mas também tem que organizar o plantinho da Mora, né? A gata tá aqui fazendo para casa. Oi, gata. Oi. As portas do meu guarda-roupa abertas, porque eu mesma deixei minha toalha ali na porta pra secar. E é isso, gente. Ah, deixa eu contar pra vocês como foi meu primeiro dia de trabalho. É muito bom. Eu gostei bastante. Foi muito bom, eu tava no meu primeiro dia de trabalho. Foi muito bom, foi muito tranquilo. De tarde eu fiquei com 2 menininhos, de manhã eu fiquei só com um. Mas, tipo assim, foi tudo de boa, gente. Gostei bastante. Agora é ir pegando mais o jeito, me acostumando, me adaptando, né, com as crianças. Porque a gente é acostumado com as crianças da gente, né? Com as crianças outras você fica meio assim. E são crianças autistas, então... É um cuidado a mais, muita paciência. E aí, vou pegando o jeitinho deles, vou pegando o jeito com eles. Minha gente, sério, todos eles, todos os 3 que eu tenho, que é 1 de manhã e 2 de tarde, todos eles extremamente inteligentes. É engraçado, né? E assim, a gente pega um carinho por eles. Eu já só o primeiro dia e eu já peguei carinho por eles. E todos muito inteligentes. Tem um que ele é mais agitado, então ele é muito inquieto. Mas mesmo assim... A gente vê que ele consegue acompanhar a aula, fazer tudo que manda. Não com a mesma velocidade que os colegas. Na verdade, tem hora que ele quer fazer até antes da hora. Mas muito legal, gostei muito. Mas aí vou limpar aqui agora. Nem tá muito sujo, não. Mas é só porque se ficar um dia sem limpar, fica fedendo.
Então tem que tirar todo dia, todo dia, todo dia. Então vambora. Né, princesa Maura? Né, princesa Maura? E é isso. Vou limpar aqui. E depois vou lá na cozinha organizar, ajeitar lá. Bem certinho. Foi esse meu primeiro dia. Foi muito bom, gostei bastante. Gente, eu cheguei, era umas 5h15 mais ou menos, né? Daí eu fiquei enrolando, não lavei. Agora tem que lavar. Não tem o que fazer, gente. Mas é pouquinho, rapidinho eu lavo. Só que se eu não lavar, acumula e aí pouquinho vira muita, né? Aí não dá. Vambora. Gente, olha o que chegou pra mim. Reposição de cápsulas. Essas aqui, ó, que eu amo. As minhas tinham acabado. Eita, ó. As minhas tinham acabado, gente. Isso daqui fez uma diferença tão grande no meu cabelo. Vocês não têm noção, não. É, eu vou mostrar pra vocês. Eu tinha gravado lá pro Instagram, sabe? Quando eu comecei a tomar elas, eu gravei por lá mostrando, assim, o tamanho da entrada que eu tinha aqui. E aí depois eu gravei, depois eu mostrei pra vocês o tanto de cabelinho que nasceu novo, olha. Lá eu mostrei as entradas na época, quando eu tava começando a tomar elas. Olha, uns buracão mesmo, gente, umas entradonas. Marido brincando com a luz. E aí nasceu o cabelinho desse lado e desse. E tem o sorovelo também, que o sorovelo ele preenche entradas, falha. Eu quero comprar ele pra mim, em nome de Jesus eu vou comprar. Mas as cápsulas, gente, já fizeram uma diferença tão grande no meu cabelo, na queda, aqui no crescimento. Nossa, surreal de bom. E aí chegou a reposição. E aí, gente, que chegou reposição pra mim, né? Eu comprei a promoção que teve de TBT de Black Friday, compre um e ganhe outra. Tipo assim, tava vindo outra, totalmente de graça. Ou seja, aqui tem 6 meses de tratamento. Vou abrir aqui, vou mostrar pra vocês, que eu tô muito ansiosa. Ai, recebidinho pago. Gente, ó, vou abrir aqui pra vocês verem. Eles confiam tanto que o negócio funciona. Ai, eles confiam tanto que o negócio funciona. Que é tão surreal que... Deixa eu tirar isso aqui. Aí eu rasguei de novo. A embalagem, igual rasguei da outra que tá na vida. Que eles mandam uma fita métrica, olha, pra gente medir e realmente testar que o cabelo cresceu mesmo, ó. Aí vem a fita métrica, nesse daqui também tem a fita métrica, ó, tá lá dentro. E vem 3 meses de tratamento, primeiro mês, segundo mês e terceiro mês, aí a gente toma. Isso daqui não tem nada que engorda, nada dessas coisas, sabe, gente? É, aqui é mais concentrado em vitaminas, minerais, era sei lá a palavra que eu tava procurando. É mais concentrado em minerais mesmo, então não tem nada que engorda, nada disso, pode tomar tranquila. Lactantes costumam tomar, grávida, só que tem que levar a composição pro médico liberar, né? Mas 99% dos médicos liberam. E ai, que delícia essa reposição, ó. Vou voltar a tomar hoje mesmo, já vou começar aqui, ó. No meu potinho vem lacradinho, muito certinho, ó. Tudo deles vem muito lacrado, gente. Muito lacrado mesmo, ó. Ai, tava ansiosa pra voltar a tomar, porque tava sentindo muita falta.
Vou voltar a tomar hoje mesmo. Esse tampa aqui, tem um aqui. Legal, né? Voltei, gente. Voltei em outro dia por aqui. Eu já tô editando esse vídeo e percebi que eu não tinha finalizado ele. Mas enfim, eu mostrei aí pra vocês nesse vídeo um pouquinho do meu primeiro dia de trabalho, gente. Eu tô simplesmente gostando muito. Agora já passou, né? Não é mais primeiro dia. Já tive outros dias e tô muito feliz, tô muito animada. E é isso, acho que eu vou gostar. Tô pegando a manha ainda devagarzinho, né? Porque é uma coisa totalmente nova pra mim, gente. Acompanhar crianças com necessidades, autistas. E é muito novo pra mim, mas eu já tô amando. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse meu primeiro dia de trabalho. Já não sou mais uma desempregada, gente. Deus é tão bom, ele é tão maravilhoso na minha vida. Que, tipo assim, eu pedi conta dia 9, dia 12. Não, eu pedi conta dia 19. Não, eu pedi conta dia 12. Dia 12? E dia 19 eu já tava com tudo encaminhado pra um novo trabalho. Então, assim, foi isso? Foi. Acho que foi. Enfim, eu não vou lembrar exato, mas eu sei que foi, assim, muito próximo, sabe? Tipo assim, eu finalizei, assim, a minha saída na empresa numa sexta-feira. Na segunda eu já tava organizada pra fazer exame já pra outra empresa. Então, assim, Deus, ele é tão perfeito que, tipo, ele encaminha tudo, sabe? A gente, às vezes, se apega às coisas com medo, a emprego. Tipo, ah, eu não vou sair daqui, porque se eu sair eu não vou achar outra coisa. Aí você fica, às vezes, passando por coisas que você não precisa. Tipo, assim, por coisas que você não precisa, sendo que Deus, ele tem o controle de tudo, né? Então, assim, eu fui lá, fiz o que eu tinha que fazer, o que meu coração tava pedindo. Já, na outra semana, eu já tava fazendo exame pra outro emprego. Então, assim, Deus encaminhou tudo muito certinho. E cuidou, né, de cada detalhe. Isso é incrível. E eu tô muito feliz, muito grata a Deus, né? Porque já tô aí empregada novamente. Glória a Deus por isso. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse primeiro dia de trabalho. Eu gostei bastante. Eu já tive outros dias, né? Já me acostumei bastante também. E tô muito animada e muito feliz. Só gratidão a Deus mesmo. Passando por aqui pra finalizar o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Não esquece de deixar like no vídeo. De se inscrever aqui abaixo se for novo. Se acabou de chegar, seja muito bem-vindo. Um beijo grande no coração de vocês. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau. Fui.